No Mãos à Obra desta semana vamos construir um móvel TV. Eu tive aqui um grande problema, que é, eu queria um móvel TV enorme, com cerca de 4 metros. E onde é que vamos arranjar um móvel TV já pronto? Difícil. É praticamente impossível, não é? Então, fui ao Merlá e vou construir um móvel com móveis de cozinha. É uma batucezinha, é uma boa dica, não é batucezinha? É uma boa dica lá para casa. Então é assim, fui ao Merlá e trouxe uns móveis de cozinha que têm 60 por 40. Escolhi, optei por um modelo em carvalho para ser diferente do modelo de cozinha que estamos a utilizar, mesmo para assuntar que é um móvel de televisão, e até optei pelos carvalhos porque queria um bocadinho mais quentinho para contrastar com o branco e preto que estamos a fazer na cozinha, não é? Optei por este modelo porque tem este pormenorzinho de moldura que eu acho que dá um aspecto mais cuidado, um bocadinho mais distinto, não é? Não parece tanto móvel de cozinha. E depois vamos juntá-los todos, colocá-los todos na horizontal, toda a parede, e depois rematamos no final com um tampo, que neste caso não é um tampo, é uma ilharga de móveis de cozinha, porque assim vai ficar toda a madeirinha, a parte da frente e a parte de cima, tudo igual, vai parecer que é uma peça única, só nós é que sabemos que não é. Pois, só nós é que sabemos que não é, porque nós vamos montá-lo. Exatamente. Ou seja, a Rita também trouxe os kits já por montar. Estes móveis, estes kits são fáceis de montar, vocês vão ver, e rápidos de montar também. Então, vamos à obra, Rita? Vamos à obra! Primeiro que tudo, há necessidade de saber qual é a altura que se quer do chão. Neste caso, a Rita quis 20 cm do chão. E somando o móvel, neste caso deu os 60. Ou seja, vamos marcar uma linha nivelada, certinha de ponta a ponta, e depois aí é que vamos fixar os fixadores, que já vêm incluídos no kit do móvel, e depois os niveladores. Estes niveladores são fixos no interior do móvel, já vêm também com o kit. Estes já fixamos ao próprio móvel. Depois, o fixador que está na parede, o móvel vai ficar encaixado aqui. E depois, que os parafusos têm lá dentro, a gente sobe ou desce consoante for necessário nivelar o móvel. Agora é só furar, meter buchas e começar a fixar os móveis. Bom, as dobradiças vêm à parte, mas não há problema nenhum. É só tirar do saco, colocar. Está feito.